Os F-18 já eliminaram eles. Graças a Deus. Me desculpe, senhores. Vão ficar um pouquinho afastado dele por causa da explosão, viu, senhores? E vão subir mais. Só por garantia. Olha lá, ele tá subindo também. Vão subir também. Já até quase na hora de lançar as bombas. Vão ficar um pouco longe para ver o efeito. Não adianta ficar perto demais. Aproveita aí, senhor. O show vai começar. A base já tá logo ali à frente. Dá pra ver ali? Ali ela. Depois que ele acertar os alvos e nós ver o show da explosão, o vídeo acaba, senhores. E encerra nossas missões do editor de missão. Vamos afastar um pouquinho aqui. Acho que de mais longe dá para ver melhor a explosão. Vou manter essa linha aqui. Só um pouquinho para cá. Acho que aqui vai dar para ver de boa. Aí lá no meio da tela, bem aqui, ó. Observa aqui, no meio da tela. Esse aqui é onde ele vai lançar as bombas. Começar o show. Cuidado com os olhos, senhores. A explosão é muito forte.
Se é que vocês me entendem. Nada, pessoal. Vamos fazer um ataque nuclear aqui na Síria. Espero que os caras não levem pro lado pessoal. Vou dar uma chegada aqui. Acho que daqui de longe, sentadinho de boa, dá pra ver. Aqui o bombardeiro aqui no mouse, ó. Vai lançar as bombas bem aqui. E qual é, né? No meio da tela. Ele vai cantar as bombas sendo lançadas. Lançou quatro bombas. Prepara aí. Engraçado, eu achei que ele lançava essas bombas mais altas. Mas prepara aí. Uau! Cruz grátis, é mesmo? Que luz! Nossa Senhora! Bom. Olha o cogumelo da explosão. Pelo menos que eu não quero perder o B2 de vista ali, senhores. É, fi. Destruiu tudo. Nada sobre nada. Olha lá até onde a explosão atingiu, ó. Que isso? E o B2 ele ainda tá à vista ali. Pera aí. Vamos voltar à nossa escolta, né? É isso aí, pessoal. O vídeo acabou. Espero que tenha sido instrutivo todas essas 10. 10, eu acho que foi 10, né? Eu acho que vai completar 10 vídeos sobre o editor de missão. Eu vou falando, não sei tudo dele. O que eu sei é o básico do básico. É isso aí que eu mostrei para vocês. Algumas coisas eu também procuro na internet. Mas para aqueles que não sabem nada, vezes nada, já dá para ter uma noção. Você tem duas opções: ou você pega as missões já prontas nele, ou então cria as suas. Aí você tem de estudar muito armamento, muito manual da aeronave, conhecer cada arma, o que que ela faz, poder de destruição. E aí a gente vai aprendendo com o tempo, senhores. Como esse aqui não é nenhuma academia que ensina tudo para nós, a gente tem de aprender por conta própria. É isso aí, pessoal. Só tô tentando chegar perto do nosso bombardeiro ali para continuar a missão, mas basicamente é isso aí. Valeu!